falar em regra é engraçado, né? Porque quando a gente chegou aqui pra entrar porque é o nosso direito, não deixaram, né? Agora você quer me falar de regra? Quer me falar de regra? Isso tudo aí é medo de preto, é? Felizmente. Não tem nenhuma norma aqui. Não é engraçado não ter cotas na faculdade, não. Não é engraçado. Não é engraçado ficar preso aqui, não. Trancaram as pessoas ali dentro e não deixaram elas saírem, velho. Foi isso que aconteceu. A gente tava nesse espaço aqui, que é essa área aberta. Todo mundo saiu, ficou dois lá dentro. Eles fecharam a porta e não deixaram eles sair, com um montão de segurança lá dentro. Foi isso que aconteceu. Cárcere privado de dois alunos.